20 de janeiro de 2024 e a palavra não temas hoje para a nossa vida está lá no livro de Juízes, no capítulo 6, no versículo 23, quando diz: E disse-lhe o Senhor, a paz seja contigo, não temas, não morrerás. Se você crer nesta palavra, digita o seu amém, compartilhe esse vídeo. Amanhã estaremos aqui mais uma vez, trazendo para o seu coração um não temas da parte de Deus. Que Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus.